thank <laughs> you Como vai? Chegou o horário do nosso um estudo das profecias da Bíblia Sagrada, especialmente Daniel. Né? Estamos estudando esse livro profético, o livro de Daniel. São apenas 12 capítulos. Mas que interessante, que profundidade. Quando a gente coloca numa linha do tempo, que é o que eu tenho feito aqui, né? a gente fica impressionado. É realmente impressionante como Deus foi revelando. O Futura é Daniel. E nós já estamos aqui no capítulo 11, mas esse já é o nosso terceiro vídeo de Daniel, capítulo 11. E aí? Você tem gostado dos nossos estudos? Já deu aquele seu positivo aí nos vídeos que assistiu? Já deu o seu positivo nesse aqui? Deixa o seu like aí, isso ajuda muito, sabe? Isso faz com que a plataforma YouTube. Perceba que esse vídeo é relevante, que as pessoas gostam. E aí, coloco na, na tela de outras pessoas. E outros, por curiosidade, vão assistir e assim você está divulgando e compartilhando a benção. Tá bom? Agora, se você tem algum comentário, quer falar alguma coisa, por favor, escreva aqui embaixo. Eu tenho lido e tenho procurado responder a cada comentário que é feito ali. E se você não foi inscrito, ah, por favor, se inscreva. Nós temos aí cerca de quase 20 mil pessoas que já se inscreveram, mas eu queria ultrapassar esse número e muito, né? Eu gostaria de ter o dobro ou mais, para que mais pessoas tivessem acesso às profecias da Bíblia Sagrada. E assim, acione aí esse sininho, o sininho das notificações, para que você fique sabendo toda vez que um novo vídeo é postado aqui, está bem? Olha, é... nem sempre é fácil compreender as profecias da Bíblia Sagrada, né? E que a gente faz quando a gente não está conseguindo compreender? A gente ora, né? porque o mesmo Espírito que inspirou os profetas vai inspirar você. Vai colocar na sua mente o entendimento, a compreensão da Bíblia Sagrada. Então vamos orar. Oremos. Querido Pai Celestial, sempre te louvamos porque o Senhor é bom e Sua misericórdia dura para sempre. Obrigado pelas profecias de Daniel, Senhor. Elas indicam o tempo em que estamos vivendo. Através dessas profecias, nós sabemos. Que chegou a hora, que estamos no tempo do fim, que chegou a hora da volta de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Abençoe, Senhor, o estudo de hoje. Abra nossa mente. Nos dê sabedoria. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. E você diz aí? Amém. Amém. Bom, vamos a um, um rápido resumo do que a gente já viu até agora. É. Se você não assistiu ainda do capítulo 10 para frente, volte lá, porque 10, 11, 12, a gente já disse que é uma parte só, né? Primeiro eu disse que não é todo mundo que entende as profecias, especialmente as profecias de Daniel. Lembram-se que eu li aqui Daniel capítulo 12, versos 9 e 10? Eu vou ler de novo. Ele, o anjo que estava falando com Daniel, Respondeu, vai Daniel, porque essas palavras estão encerradas e seladas até o tempo do fim. Os perversos procederão perversamente e nenhum deles entenderá, mas os sábios entenderão. Então veja: para os perversos, para os ímpios, a palavra de Deus, as profecias, é loucura, mas para os sábios. Aqueles que recebem a sabedoria do alto, a sabedoria que vem de Deus. <laughs> Esses entendem. Quanta gente é, chega para mim e fala assim, ah, a profecia é muito difícil, eu nem quero entender o Apocalipse, nem quero entender Daniel, outros é muito difícil, eu não consigo aprender. É? Mas sabe, é Deus que dá sabedoria. O próprio livro de Tiago diz, se alguém tem falta de sabedoria, peça a Deus. Que Ele vai dar, né? Está lá em Tiago, capítulo 1, verso 5. Então vamos aqui para o nosso estudo, Daniel o Grande Conflito, no capítulo 11, hoje a parte 3. Hoje é a parte 3. Por isso que a gente estuda, né? Por isso que a gente ora. E esse é o motivo de orarmos, pedimos sabedoria a Deus. Para compreendermos aqui, especialmente Daniel 11, né? Você quer ser sábio? Salomão disse o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Então vamos temer ao Senhor, vamos apegar a Jesus, né? Buscar o nosso Deus para sermos sábios. Vamos então ao nosso estudo. Esse é o terceiro estudo no capítulo 11. Eu disse para vocês que ia ser longo, né? Ia ser longo. Vejam, por exemplo, o que disse o professor Elias Brasil de Souza, do Centro de Pesquisa Bíblica da Conferência Geral dos Adventistas do Sétimo Dia. Ele diz que o livro Daniel é uma profecia para o nosso tempo. E aí ele fala sobre Daniel 10. Ele diz assim: Daniel 10 abre uma janela para os bastidores do grande conflito entre o bem e o mal. Esse capítulo revela que, por trás da cortina da realidade visível, existe uma guerra cósmica e espiritual que afeta o conflito geopolítico de Daniel 11. Embora esse conflito pareça determinado pelo capricho de poderes humanos, na verdade, ele é uma manifestação terrestre da batalha cósmica entre Deus e as forças do mal. Então quando você vê uma guerra entre um país e outro, pode estar certo que existe um demônio por trás. E existe um anjo do bem também tentando impedir as mortes e a destruição. Quando você vê uma guerra política no seu país, e nós estamos vivenciando agora essa parte de eleições, pode ter certeza que por trás de muitos políticos, se não todos, Existe um demônio influenciando ele. Mas também existe um anjo tentando impedir que isso aconteça. Foi isso que explicamos em Daniel capítulo 10, não foi? Exatamente. É o grande conflito entre Miguel, Jesus e o dragão, Satanás. E nós estamos aqui no meio disso tudo sofrendo as consequências desse grande conflito. E o livro de Daniel. O tema básico do livro Daniel é o grande conflito entre as forças do bem e as forças do mal e a vitória de Deus e aqueles que estiverem ao seu lado. Então vamos ficar do lado de quem? De Miguel, de Jesus, não do lado do dragão. Quanta gente hoje em busca de poder, de fama, fica do lado do dragão? É verdade que muitas vezes Deus também dá riquezas e dá bênçãos. Para as pessoas. Mas muitas pessoas, talvez, grande parte delas, a maioria delas, vai atrás do dragão. E diz que o segredo é você saber quem manda. E alguns acham que quem manda neste mundo é o príncipe das trevas, o príncipe deste mundo. Né? Nós estudamos aqui o capítulo 10. É um prólogo dessa profecia. E nós aprendemos no capítulo 10. Que o anjo Gabriel fala de uma guerra prolongada, um grande conflito. Por isso que eu dei o nome de Daniel e o grande conflito. O verso 13 fala de uma guerra entre anjos, uma batalha no mundo espiritual. Isso existe. Ela não é visível. Embora algumas pessoas veem isso e viram isso. Né? Mesmo a Bíblia descreve que certa vez o profeta chegou para o seu servo e falou: Senhor, abre os olhos dele. E ele viu assim aqueles carros, os cavaleiros celestiais que estavam ali para proteger o povo de Deus, o povo de Israel. E o verso 14: um anjo informa que vai contar o futuro ao povo de Daniel. Quem é o povo de Daniel? Israel. Então o anjo começa a partir do capítulo 11 a contar o futuro em torno de Daniel, claro, e é o futuro do mundo também. O futuro do planeta Terra. O verso 21, o anjo Gabriel diz que o defensor de Israel quem é? É Miguel, é Jesus. E por isso que em Daniel 11 nós temos uma, uma guerra prolongada em Israel. Esse é o tema. Esse é o tema. Desde a época de Daniel, nós estamos vendo guerras ali em torno do povo de Israel, uma guerra prolongada em Israel. E as notícias estão aí, né? Quando você abre os jornais, sempre falando, especialmente no momento que estamos vivendo, dessas guerras, dos ataques. Israel em guerra, bombardeios para lá, bombardeios para cá. Né? Guerras durando meses, guerras durando anos. Poderes antagônicos entre o Irã, entre o Líbano, entre o Iêmen, entre os países árabes. E eles se dividem ali entre ataques e defesas. Países grandes como os Estados Unidos, a Inglaterra, acabam ficando do lado de Israel, tentando ajudar na defesa, né? E as notícias dizem que os terroristas são mortos num lugar, em outro lugar, né? mas eles também dizem que atacaram Israel e também mataram pessoas, né? Eu tenho citado aqui alguns livros. Um deles é o do Dr. Siegfried Júlio Schwantz. Ele é um PhD, autor do livro Daniel, o Profeta do Juízo. Olha o que ele diz na página 91. Esse capítulo, Daniel 10, constitui o prólogo à última profecia do livro. A profecia, propriamente dita, começa com 11, verso 2 e termina com 12, verso 4. O resto do capítulo 12. Sendo uma espécie de epílogo. Nesses capítulos, nos é dada uma visão única do conflito que se desenrola nos bastidores da história. Então, eu tenho colocado aqui para vocês uma linha do tempo para a gente compreender o que a gente está falando. Eu venho colocando as outras profecias. Daniel 2 é assim o início. Depois temos Daniel 7, onde amplia um pouco mais. Daniel 8 amplia mais ainda. 8 e 9, né? E Daniel 11, 12, então há uma abertura maior ainda, né? E nós vimos que Daniel 11, verso 2, trata da medopérsia. Mas não podemos esquecer que do lado da medopérsia estava o dragão. E quem estava defendendo Israel? Miguel, o grande príncipe, o príncipe de Israel, o defensor do povo de Daniel. E a gente tem colocado nessa linha do tempo de Daniel 11, esses países e os versos a que se refere, para que você tenha uma compreensão. Né? Claro que Israel estava sempre ali no meio, sendo protegido por Miguel. Muitas vezes, aparentemente, o dragão vencia, porque Israel também abandonava Deus. E aí sofria as consequências. Né? A Medopérsia é, daquela época, hoje é o Irã. Praticamente o território do Irã. Né? Tanto é que até hoje a língua deles é o persa, é uma língua diferente. Né? Depois nós tivemos a sequência. Na sequência, quando você estuda Daniel capítulo 2, você tem o ventre de bronze, o leopardo com as quatro cabeças, e nós temos um bode que depois é, o chifre cai e divide em quatro chifres. né? As quatro cabeças, eu sei, vocês sabem também que o reino da Grécia dividiu, dividiu em quatro partes, né? E os generais foram tomando conta. O anjo já foi dizendo isso, foi revelando, primeiro em Daniel 7, depois em Daniel capítulo 8. Se você não assistiu, volte lá e assiste o estudo de Daniel 7 e o estudo de Daniel 8 e Daniel 9. Né? E em Daniel 11, é o período que vai do capítulo 11, verso 3, até o verso 15. Esse é o período da Grécia, que vai do ano 331 a 168 a.C. Eu mencionei a vocês que existem diferentes interpretações para o capítulo 11, Daniel, estudando a minha. Eu gosto de usar Daniel 11 como uma profecia literal, em que o anjo omitiu os personagens. E nós estamos aqui preenchendo com a história os personagens. Então nós vimos aqui. Olha o gráfico aí que eu estou colocando. A Medopérsia, Daniel 11, verso 2. E a Grécia, Daniel 11, dos versos 3 ao verso 15. Para mais detalhes, volte e assista ao vídeo vid anterior. Tá? Então temos aí na nossa linha do tempo, Daniel 11, 2, Medopérsia, Daniel 11, 3 a 15, a Grécia, os períodos de tempo de cada império. Nós estamos então no ano 168 a.C. E Israel está aí, sofrendo com tudo isso. Lembre-se que por trás de cada guerra dessa, de cada império desse, nós temos um anjo do mal. Nós temos o... um demônio. Muitas vezes é um rei endemoniado. É um presidente endemoniado. No caso aí, um imperador endemoniado. Israel. Deus tentando influenciar os reis e as pessoas que os líderes né, do povo de Deus. Veja que já em Daniel 11, verso 14, lendo aqui na Almeida, a revista atualizada, diz assim, naqueles tempos se levantará muitos contra o rei do sul. Lembra que o rei do sul nessa época é o Egito, né? Também os dados à violência dentro do teu povo se levantarão para cumprir a profecia, mas cairão. E eu disse a vocês que a gente consegue ver aqui já o início de, desse império romano chegando. Daniel 7, por exemplo, fala de um animal aterrorizante, assustador e muito poderoso que despedaçava e devorava suas vítimas e pisoteava o que sobrava. E essa era Roma. Então, quando a gente lê Daniel capítulo 11, 14. A gente percebe ali um grupo dado à violência para com o povo de Deus. Então, muitas pessoas percebem que aqui entra o Império Romano. Né? Vejam, nem sempre o império cai de uma vez. Vai crescendo um, enquanto o outro vai diminuindo. E o pastor Ailton de Oliveira, em seu livro sobre Daniel, ele diz o seguinte: vimos até aqui que a profecia do capítulo 11. Começa com a descrição dos reis persas e continua com Alexandre o Grande. Em seguida, o esboço profético muda para os Seleustas e os Ptolomeus, aos reis do norte e reis do sul, né? generais de Alexandre que se desenvolvem a partir da desintegração do seu império. Daniel 10 a 12 apresenta um alargamento progressivo dos temas tratados nas profecias anteriores não mais a partir de Babilônia, mas passa rapidamente pelo declínio e queda do Império Medo-Persa e ascensão e queda do Império Grego. Em seguida, focaliza sua atenção sobre Roma pagã e papal, representados pelas pernas e pés da estátua do Capítulo 2, pelo animal terrível e espantoso do Capítulo 7 e o chifre pequeno do Capítulo 7 e Capítulo 8 está lá no livro Daniel, Segredos da Profecia. No programa anterior, quando estudamos Daniel 11, nós vimos também que existem, eu já disse aqui, diferentes interpretações de Daniel 11, e mesmo entre os teólogos adventistas, a gente encontra diferentes interpretações. Eu disse que o Dr. Gerhard Perfull, que foi autor da lição da Escola Sabatina de Daniel a lição tratava sobre Daniel em 2004. Ele diz o seguinte: na verdade, ele é PhD em Velho Testamento e escritor de vários artigos e livros. Diz que mesmo dentro da igreja adventista do Sétimo Dia encontramos diferentes interpretações em Daniel capítulo 11. E eu mencionei para vocês que alguns estudiosos interpretam essa profecia de forma literal. Como tem feito até aqui, né? Existem outros que um ponto para frente busca assim uma interpretação espiritual, um simbolismo na explicação do anjo? Eu não vejo assim. Por exemplo, no livro Uma Nova Era Segundo as Profecias de Daniel, o autor Merwin Maxwell, na página 293, ele diz que a linguagem de Daniel 11 é considerada literal. No sentido de não ser simbólica. E por isso eu vou continuar usando este modelo até o final. Esse vai ser o meu modelo de interpretação historicista, mas literal. E vocês vão julgar se faz sentido ou não. Né? Tem vários livros aí para vocês é, pesquisarem e ver se faz sentido. Então, já vimos aqui em nosso gráfico. Medo-Pérsia, Daniel 11, verso 2. Grécia, Daniel 11, 3 a 15. E já no verso 14, Roma aparecendo. Né? Então, na sequência, temos aí o Império Romano. Por isso que o título do estudo de hoje é O Império Romano em Israel. O Império Romano em Israel. Então, vamos a partir agora do verso 16, vamos ler a nossa Bíblia. E vamos verso a verso de novo. Estudando agora o império romano em Israel. Verso 16. O que, pois, vier contra ele fará o que bem quiser. E ninguém poderá resistir a ele. Estará na terra gloriosa e tudo estará em suas mãos. Percebam que eu posso colocar vários pontos de interrogação. O que, pois, vier contra ele. Quem é esse? O quê? E vem contra quem? Fará o que bem quiser, ninguém poderá resistir a ele. Estará na terra gloriosa, que terra é essa? Tudo estará em suas mãos, nas mãos de quem? Então, como eu disse, a gente tem que pegar, é, estudar e colocar. Algumas coisas a gente já entende aí. Por exemplo, quando você lê na nova tradução da língua de hoje, ou na Bíblia, na linguagem de hoje. A gente lê assim: o inimigo fará tudo o que quiser com os soldados egípcios, e não haverá ninguém que resista. Ele invadirá a terra prometida e a conquistará completamente. Vejam vocês, que já deu para entender um pouco aí, né? Porque na nova tradução, na linguagem de hoje, ele já preenche ali: egípcio. E Terra Prometida, você já sabe do que se está falando, né? Bom, não é sempre que eu posso usar a nova tradução na linguagem de hoje. Por isso que eu uso várias. Ao meio da revista atualizada, ao meio da revista Corrigida, Nova Versão Internacional, King James ou Rei Thiago. E, e vou assim fazendo, olhando uma, olhando outra, e vou vendo a que mais se adapta realmente a história. Né? Algumas têm umas divergências um pouco grandes, né? Bom, não se engane, viu? Muitas vezes uma tradução pode conter uma interpretação melhor, mas outras vezes não. Faça comparação entre elas. Aliás, cada ano ao ler a Bíblia, Procure ler uma versão diferente para você ter uma visão maior da história. Mas nós já vimos aqui nas outras profecias que o próximo reino é o reino da, de Roma, não é? Já vimos aí. Babilônia não está no capítulo 11, é né? Pérsia, Grécia e agora Roma. O anjo vai contando sobre essa história a Daniel. Um outro livro que eu tenho lido e achei muito interessante é um livro de William Shea, um outro PhD, professor também, doutor. O livro dele chama Daniel, um guia para o estudioso. Olha o que ele diz aqui já do verso 16, que é o verso que estamos iniciando nosso estudo. Ele diz assim: Daniel 11:16 introduz um novo ator na cena de ação. Ele não é chamado de rei do sul ou rei do norte, mas o que, pois, vier, ou inimigo, na Bíblia, na linguagem de hoje. A partir deste ponto, a frase Rei do Norte não aparece novamente no capítulo 11 até o verso 40. Ele desaparece completamente da narrativa quando este novo poder é introduzido. O Rei do Norte o rei Seleuco da Sírio regride e esse novo poder, que é Roma, acende. Olha que interessante. Mas vocês vão perceber que sempre vai haver um poder ao norte de Israel e um poder ao sul de Israel, e esses poderes são antagônicos e acabam influenciando Israel. Ele segue dizendo o seguinte, no seu livro Daniel, um guia para o estudioso Enfatizando o fato de que um novo poder aparece na cena da ação, o texto diz que tudo estará em suas mãos. Está lá no verso 16. Esta é uma frase técnica usada para introduzir um novo poder na profecia. Foi usada para introduzir a Grécia no verso 3 e agora é usada no verso 16 para Roma. Ah, então agora entramos numa nova fase: Roma. Quando é que começou esse, esse poder, esse império? O que, que a história fala a respeito disso? Leiam comigo. A Batalha de Pidna, que ocorreu no ano 168 a.C., marca o primeiro passo do Império Romano em eliminar o Império Grego Macedônico. O país foi dividido em quatro províncias e um imposto anual era pago a Roma. Naquele momento, o Senado romano não tomou o governo para si, mas deixou o governo para eles mesmos. Um distrito era independente do outro, mas todos eram submissos e dependentes de Roma. Como Roma está ao norte ali de Israel, do território de Israel, nós podemos pensar em Roma como o novo rei do norte, ainda que. O anjo não cita Roma como o rei do norte, mas um domínio dele era abrangente. Né? Eu vou considerar Roma como o reino ao norte de Israel, ao continuar no nosso estudo, tá bom? E quando vai crescendo o seu domínio, Roma toma Jerusalém também, toma a região de Israel. Né? Então nós temos aí o rei do norte, Roma. O rei do sul, o Egito, e no centro está Israel. Claro que o Império Romano englobava todas essas partes. É que Daniel 11 vai mencionar o Egito daqui para frente. E por isso que é importante colocar o Egito ali nesse momento, como o rei que está ao sul de Israel. Existe um outro livro sobre Daniel que é um, um comentário completo. De Ellen White, tudo o que ela falou sobre é, Daniel. Então, vem ali verso a verso, sabe? As explicações, o que Ellen White escreveu. E neste livro, na página 326, nos é dito que o general romano Pompeu, em 63 a.C., interveio numa disputa entre os irmãos Hircano e Aristóbulo, rivais no trono da Judéia, então, Israel, né? os defensores se fecharam no templo e resistiram aos romanos durante três meses. Foi nesta ocasião que, de acordo com Joséfo, Pompeu rompeu o véu e invadiu o lugar santíssimo do templo de Jerusalém. Agora vazio, naturalmente, pois a arca do concerto havia sido escondida desde o exílio babilônico, está lá em Jeremias capítulo 37 verso 10. Então, Roma, a acaba invadindo também Israel. De acordo com o comentário aqui, no ano 63 antes de Cristo, né? Então Israel também começa a sofrer com esse rei do norte. <laughs> Na verdade, eu estou dando esse nome mas com o Império Romano, né? E com isso a gente consegue preencher agora Daniel 11:16 com as palavras que estavam com ponto de interrogação, de interrogação, né? Vamos lá. O que pois vier contra ele, ou seja, o Império Romano, fará o que bem quiser e ninguém poderá resistir a ele, estará na terra gloriosa, ou seja, Israel, e tudo estará em suas mãos. Na verdade, o Império Romano se estendeu por toda aquela região, né? Um império tremendo, enorme, poderoso, forte, né? Vejam vocês aí na minha interpretação ou na minha no jeito de, de parafrasear surgirá um novo império que será tão forte e poderoso que ninguém poderá resistir ele vencerá a todos e dominará também na terra de Israel tudo vai estar sob o poder de Roma é isso que quer dizer o capítulo 11 verso 16 nós vimos que a partir do verso 14, o Império Romano já entra em cena. E agora, a partir do verso 16, o anjo começa a, falar, começa a falar desse império, o Império Romano. Claro que ele vai contando a história, vai omitindo os personagens, os reinos. E hoje a gente vai na história, nas enciclopédias, né, nos livros de história, e a gente vai preenchendo o que o anjo. Previu e predisse para Daniel lá atrás, há mais de 2.500 anos atrás. E a gente vai percebendo que tudo vem se cumprindo à risca. É por isso que eu sempre digo aqui: profecia é história escrita antecipadamente. Bom, vamos ao verso 17. Diz assim resolverá vir com a força de todo o seu reino e entrará em acordo com ele e lhe dará uma jovem em casamento para destruir o seu reino. Isso, porém, não vingará, nem será para a sua vantagem. O que será que quer dizer isso? Quem são os personagens envolvidos nessa frase, nesse versículo que o anjo falou? A data agora é do ano 51 ao ano 30 antes de Cristo. A gente vai avançando na história. Estamos avançando agora na história de Roma. E os personagens lá no reino do Norte, no reino do Norte, é o Império Romano e seus imperadores. Nos versos 17 a 19 é dada atenção especial a Júlio César e Pompeu. E no reino do Sul ou no Egito, nós temos Ptolomeu décimo primeiro Auletes que morreu no ano 51 antes de Cristo e a sua filha Cleópatra que ficou como herdeira e comandou o Egito também, né? E William cheia no seu livro Daniel, um guia do estudioso ou um guia do leitor, ele diz assim: Tratando agora com o governo individual, Daniel 11, 17 diz que ele resolverá vir com a força de todo o seu reino. Aqui está descrito um movimento além da Judéia, uma campanha em um outro país. A vinda de Roma, no verso 17, não é para a Judéia, e já foi descrita no verso 16. Roma já tinha conquistado a terra do norte, agora está pronta para continuar para o sul, para o Egito. O Egito não foi formalmente incorporado ao Império Romano. Até o sucesso de Otaviano ali no ano 30 antes de Cristo, mas Júlio César entrou no Egito influenciando o mesmo já no ano 48 antes de Cristo. Então, os versos 17 até o 19 se referem agora ao famoso líder romano Júlio César, é, Júlio César de Roma. Fala inclusive do seu envolvimento com a rainha Cleópatra do Egito. Júlio César nessa época, ele tinha cerca de 50 anos de idade, e ele se apaixonou por, por Cleópatra, que era uma mulher bonita, né? Uma menina ainda com apenas 22 anos de idade. E quando Ptolomeu XI morreu no ano 51, ele colocou seus dois filhos, Cleópatra e o Ptolomeu XII sob a guarda de Roma. E claro que ele queria fazer um envolvimento ali de sua filha com o imperador romano, conseguir algumas vantagens para o Egito, né? E três anos mais tarde, Cleópatra se casa com Júlio César, assim que ele invade o Egito, né? É, o rei do norte e o rei do sul se unem, né? Os dois reinos se unem. Então nós temos aí esses personagens, o Ptolomeu XI, que aparece aí, era o, o, o rei do Egito. né? Ele tem dois filhos, o Ptolomeu XII, que herda o trono quando ele morre, mas na verdade depois vem Cleópatra, que também domina sobre o Egito, e ela acaba se casando com Júlio César, que se apaixonou. Júlio César acaba sendo assassinado no ano 44 a.C. E Cleópatra agora começa a olhar para o rival, né? O rival ou herdeiro de César, né? O rival era Marco Antônio. O herdeiro seria Otaviano. Otaviano, mais tarde, foi sendo chamado de Augusto. Ele venceu os exércitos de Cleópatra, os exércitos de Marco Antônio, numa batalha chamada Batalha de Átio, no ano 31 a.C. Marco Antônio. Acabou se suicidando. Dizem até que o suicídio foi obra de Cleópatra, e isso abre caminho para Roma se ficar mais poderosa. E Cleópatra, percebendo que não tinha mais nenhuma chance com Otaviano, tá ela comete suicídio. Né? Dizem que ela tomou uma serpente, uma víbora, e essa víbora apicou e ela morreu. Né? Com a morte de Cleópatra. A dinastia ptolomaica do Egito chega ao fim. E a partir do ano 30 antes de Cristo, o Egito se torna apenas uma província do Império Romano. Vamos ler aí o verso 17? Resolverá vir com a força de todo o seu reino. Entrará em acordo com ele e lhe dará uma jovem em casamento para destruir o seu reino. Isso, porém, não vingará nem será para sua vantagem. Vocês já começaram a imaginar quais são os personagens que eu vou colocar aí, né? Vamos ver os personagens? Vamos lá. O rei do norte. Ou Roma resolverá vir com a força de todo o seu reino e entrará em acordo com ele, o rei do Egito, o Ptolomeu XI, que morreu no ano 51 antes de Cristo. E o Ptolomeu vai dar uma jovem em casamento, que é Cleópatra VII, a filha do rei do Egito, para destruir o seu reino, ou seja, o reino de Roma. Isso, porém, não vingará, porque Roma ia vencer, né? E nem será para sua vantagem. Roma, como já estava profetizado, dominou toda a região, inclusive o Egito. Perceba que o anjo vai dizendo tudo isso, né? Omitindo os personagens, claro. Mas hoje, como a gente sabe a história, a gente vai pesquisando e vai preenchendo as lacunas. Eu vou colocar aqui com as minhas palavras uma paráfrase. O que quer dizer o capítulo 11, verso 17? Quer dizer o seguinte. Roma viria invadindo e dominando todos os povos à sua frente. E o Egito era um país que estava em sua lista. O rei do Egito, Ptolomeu XI Auletes, em uma tentativa de acordo político, deixou seus filhos sob a guarda de Roma. Entre os filhos estava Cleópatra, que tentou de todas as maneiras, inclusive por casamento político, manter o trono do Egito. Ela não teve sucesso e acabou se suicidando. O anjo contando a história do que ocorreria em torno do povo de Israel, do povo de Daniel. Claro, não contou todos os detalhes, a gente localiza na história, e ele também omitiu, claro, vários personagens, né? Porque num capítulo você contar a história toda de Israel, séculos e séculos, não é? É uma história resumida, mas a gente consegue identificar essa história que o anjo vai colocando, né? Vamos aí para a data de 51 ao ano 30 a.C., no Império Romano. E nós vimos aí então que esses versos de Daniel 11, 17 a 19, tratam do famoso líder romano Júlio César, seu envolvimento com a jovem rainha Cleópatra do Egito e a exploração do Império Romano nas áreas das costas marítimas, como diz na tradução da nova versão internacional. Lá fala das regiões costeiras, né? Lá diz o seguinte: depois se voltará para as terras do mar e tomará muitas. Mas um príncipe fará cessar o opróbrio e ainda fará recair este opróbrio sobre aquele. Então voltará para as fortalezas da sua própria terra, mas tropeçará e cairá e não será achado. Isso está em Daniel capítulo 11, versos 18 e 19. Vamos preencher aí com a história. Com a história. Vamos estudar um pouquinho a história de Júlio César e vamos perceber que é sobre esse período que o anjo está falando na história. Júlio César viveu do ano 49 antes de Cristo ao ano 44 antes de Cristo. O nome dele, Júlio César, ou Caio Júlio César, em latim Caius ou Gaius Julius Caesar. Ele nasceu no dia 13 de julho do ano 100 antes de Cristo. E sua morte se dará no dia 15 de março de 44 antes de Cristo. Foi um importante líder militar e político romano, desempenhou um papel crítico na transformação da República Romana no Império Romano. O historiador grego Plutarco descreve o seu sucesso na Gália, dizendo que, em menos de dez anos de guerra na Gália, ele tomou oitocentas cidades, conquistou trezentas nações e lutou em batalhas em diversas vezes com três milhões de homens, um milhão dos quais ele cortou em pedaços e o outro milhão ele levou como prisioneiros. Em 47 a.C. César vai ao Egito e, durante sua estada no Egito, ele se envolve com Cleópatra. E dessa relação nasceu seu único filho, o futuro Ptolomeu XVI do Egito, chamado também de Cesarion. Do Egito, César foi para o Médio Oriente, o Oriente Médio, onde venceu de forma arrasadora. Sua vitória foi tão grande e rápida que ele comemorou com a frase Veni, vidi, vici. Vim vi e a né? Frase famosa. Né? Ele acabou se tornando um ditador, era tão cruel que se vangloriava de haver tomado em oito anos 800 cidades, submetido 300 povos, degolado um milhão de homens e vendido outro, outro milhão de cativos como escravos. Acabou sendo assassinado no ano 44 a.C. por um grupo de senadores que acreditavam agir em defesa da República. A história conta que César caiu aos pés de uma estátua de Pompeu. E as suas últimas palavras foram: Até tu, Bruto. Pois ele gostava de Bruto como se fosse seu próprio filho. E esse estava ali também, no assassinato de César. Né? Então, resumindo aqui o que quer dizer Daniel 11, 18 e 19: Diz assim. Júlio César, o líder romano, vai tomar muitas terras costeiras do mar Mediterrâneo, mas por se engrandecer e liderar como ditador, um de seus amigos, Cássio Longinius, vai participar de uma revolta. Júlio César voltará para Roma, mas ali será assassinado. Então nós temos aqui algumas datas nesse período que é interessante ter em mente, sabe? No ano 51 a.C., a morte de Ptolomeu XI de 51 ao um ano 30 a.C., Cleópatra comanda o Egito. No ano 44 a.C., Júlio César é assassinado. No ano 31 a.C., temos a Batalha de actium E Cleópatra e Marco Antônio são derrotados por César Augusto. E aí já vamos para o verso 20, que diz o seguinte levantar-se-á depois, em lugar dele, um que fará passar um exator pela terra mais gloriosa do seu reino. Mas em poucos dias será destruído, e isso sem ira nem batalha. Eu sei que você já sabe quando fala de terra gloriosa do que está falando, né? É a terra de Daniel, é a terra de Israel, é o povo de Deus. Então agora temos alguma coisa em conexão com Israel novamente. Esse é o verso 20. Eu gostaria de ler um comentário do livro Uma Nova Era Segundo as Profecias de Daniel, de Mervyn Maxwell, onde ele diz o seguinte: Júlio César foi sucedido, no verso 20, por César Augusto, fundador do Império Romano, e o um iminente decreto para que todo mundo pagasse impostos. Esse decreto aparece em Lucas capítulo 2, verso 1. Ou recenseamento para fins fiscais. O que ocorreu à época do nascimento de Jesus? Augusto não apenas fundou o Império Romano, como também a posição de imperador. Em virtude disso, a palavra Augusto em breve se tornou sinônima de imperador, de modo que todos os imperadores passaram a ser conhecidos como Augusto. Então, nós temos aqui o Império Romano chegando no tempo de Cristo. Olha como a gente vai caminhando na história, né? Vai chegar é o momento que a gente chegar nos nossos dias, né? Aí vocês vão ver que impressionante que é esse anjo, viu? Bom, então falamos de Júlio César, vai do ano 49 a 44 Cristo, e agora o anjo está falando de César Augusto, que vai do ano 27 Cristo a 14 Cristo. Veja o que diz aí na nova versão internacional. Olha o verso 20. Seu sucessor enviará um cobrador de impostos para manter o esplendor real. Contudo, em poucos anos, ele será destruído, ainda que não com ira nem combate. William Shea, no seu livro Daniel, um guia do leitor, um guia do estudioso, ele diz assim, o verso 20 nos dá as características da pessoa que assumiria o lugar de César. Ele mandaria coletores de impostos através de seu reino e morreria em tempo de paz, não em batalha. Essas duas facetas se cumpriram na vida de César Augusto. Ele é notado pelo censo feito no Egito e em outras partes do reino, e esse censo servia como base para a coleta de impostos. O sistema de impostos instalado sob a sua administração está bem representado pelos publicanos no Novo Testamento. Jesus nasceu em Belém como resultado do alistamento exigido por César Augusto, que aparece em Lucas 2, verso 1. César Augusto morreu de uma doença no dia 19 de agosto do ano 14 d.C., cumprindo assim a última especificação dessa porção da profecia. Note o que diz lá o Lucas capítulo 2 verso 1 a 7. Naqueles dias, César Augusto, olha aí, estamos ligando Daniel com Lucas, publicou um decreto ordenando o recenseamento de todo o Império Romano. Este foi o primeiro recenseamento feito quando Quirino era governador da Síria. E todos iam para a sua cidade natal a fim de alistar-se. Assim José também foi da cidade de Nazaré da Galiléia, para a Judéia, para Belém, cidade de Davi, porque pertencia à casa e à linhagem de Davi. Ele foi a fim de alistar-se com Maria, que lhe estava prometida em casamento, e esperava um filho. Enquanto estavam lá, chegou o tempo de nascer o bebê, e ela deu à luz o seu primogênito, envolveu-o em panos e o colocou numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Olhe só. Chegamos ao período de Jesus. Ellen White mencionando esse período no livro O Desejado de Todas as Nações, ela diz assim: Anjos ajudavam José e Maria enquanto viajavam de seu lar em Nazaré até a cidade de Davi. O decreto de Roma Imperial Quanto ao alistamento dos povos de seu vasto domínio, estendera se aos habitantes das Montanhas da Galileia. Assim como no passado, Ciro havia sido chamado ao trono do Império do Mundo a fim de libertar os cativos do Senhor, César Augusto também se tornara um instrumento para a realização do plano de Deus em levar a mãe de Jesus a Belém. Era da linhagem de Davi. E o filho de Davi devia nascer em sua cidade. De Belém, disseram o profeta, de ti me sairá o que há de reinar em Israel, e cujas origens são desde os tempos antigos e desde os dias da eternidade, conforme Miquéias capítulo 5, verso 2. Veja como as coisas vão se cumprindo, né? O anjo profetizou isso 500 anos antes de Jesus nascer. E as coisas vão acontecendo. E a gente vai preenchendo a profecia hoje, né? Então, vamos ver aqui, colocando os personagens, do verso 20 de Daniel, capítulo 11. Diz assim: Levantar-se-á depois, em lugar dele, ou seja, no lugar de Júlio César, um outro, né? César Augusto, que fará passar um exator pela terra mais gloriosa do seu reino, a terra do povo de Deus, Israel, né? Mas em poucos dias. César Augusto será destruído? Isso sem ira e nem batalha. Ele não morreu na guerra. Vocês viram que ele morreu de uma doença, né? E colocando aí com minhas palavras, depois de Júlio César se levantará um novo líder romano. Seu nome será César Augusto, que fará passar um coletor de impostos por todo Israel. Mas depois de alguns anos virá morrer de forma natural. Ah. Sabe, é por isso que eu gosto de profecia. A gente percebe que as profecias da Bíblia elas se cumprem. E a profecia de Daniel, vocês estudaram aqui Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8 e 9, e a gente colocou numa linha do tempo e vocês vão vendo como vão se cumprindo e o tempo que a gente está vivendo. O mesmo está acontecendo com Daniel 11. Nós vamos chegar no nosso tempo. Estamos indo passo a passo. Agora chegamos na época de Roma e chegamos na época de Jesus Cristo. E o livro desejado de todas as nações continua a dizer: a vinda do Salvador foi predita no Éden. Depois que Adão e Eva ouviram pela primeira vez a promessa, aguardavam o um cumprimento imediato dela. Desde os dias de Enoque, a promessa foi repetida por meio de patriarcas e profetas, mantendo viva a esperança do aparecimento do Messias. A profecia de Daniel revelou o tempo de seu advento, mas nem todos interpretavam corretamente a mensagem. Mas, como as estrelas do vasto circuito de sua indicada órbita, os desígnios de Deus não conhecem adiantamento nem tardança. Assim também, nos propósitos divinos havia sido determinado o momento da vinda de Cristo. Quando o grande relógio do tempo indicou aquela hora, Jesus nasceu em Belém. E Ellen White segue dizendo: no tempo do primeiro advento de Cristo, os sacerdotes e escribas da Santa Cidade, a quem foram confiados os oráculos de Deus, poderiam ter discernido os sinais dos tempos. E proclamado a vinda do prometido. A profecia de Miquéias designou o lugar do seu nascimento, lá em Miqueias 5, verso 2. Daniel especificou o tempo em que viria. Está lá em Daniel capítulo 9, 25. Deus confiou essas profecias aos dirigentes judeus, estariam sem desculpas se não soubessem, nem declarassem ao povo que a vinda do Messias estava às portas. Sua ignorância era resultado da pecaminosa negligência. E note o que eles deveriam ter feito ou deveriam fazer. Com profundo e reverente interesse, deveriam encontrar-se a estudar o lugar, o tempo, as circunstâncias do grande acontecimento na história universal a vinda do Filho de Deus para cumprir a redenção do homem. Todo o povo deveria ter estado a vigiar e esperar, para que pudessem achar-se entre os primeiros a dar as boas-vindas ao Redentor do mundo. Oh, que lição encerra a maravilhosa história de Belém! Quanto ela reprova a nossa incredulidade, nosso orgulho e amor próprio! Quanto nos adverte a nos precavermos para que não aconteça que pela nossa criminosa indiferença! Deixemos também de discernir os sinais dos tempos e, portanto, não conheçamos o dia da nossa visitação. Percebam que a primeira vinda de Cristo estava predito, inclusive, o tempo. E Ellen White diz que os desígnios de Deus não conhecem esse negócio de estar atrasado, né? demora. Quando chegou o tempo, na verdade. Gálatas diz, vindo a plenitude do tempo. Se você ler na nova tradução, na linguagem de hoje, diz assim, quando chegou o tempo certo, Jesus nasceu em Belém. E ela fala aqui, olha, que hoje pode acontecer de novo, porque Deus tem um tempo certo para a sua vinda. Não é de improviso, não. Ele tem um tempo. E também existem sinais. E ela diz que. Ah, as pessoas que não não observam sinais são criminosos né estão indiferentes vão morrer e nós temos aí né, as profecias quando eu coloco numa linha do tempo como você vê aí as profecias de Daniel e Apocalipse elas nos ajudam a saber em que estão em que tempo estamos vivendo a gente já estudou Medo Pérsia Grécia Roma, aqui dentro do capítulo 11, e nos outros também, né? E nós estamos vivendo hoje muito próximo da segunda vinda de Jesus, e vocês vão perceber através das profecias como estamos próximos. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Na minha visão, e nós já pusemos aqui que existem diferentes visões, Daniel 11, dos versos 16 ao verso 20. Se refere a Roma, ou seja, é o período da perna de ferro, ali da, na estátua, daquele animal terrível, espantoso, que aparece ali no livro de Daniel, capítulo 7. E também um chifre que sai daquele bode ali, né? depois da Grécia. Esse chifre que vem depois do bode e nós estudamos como Roma. Então nós temos aí em Daniel, capítulo 11, o período de Roma, Roma pagã, porque o período de Roma ela tem duas fases né? e nós vamos ver essas duas fases aqui. Então vamos rever aí. A Medopérsia está em Daniel 11, verso 2. A Grécia está em Daniel 11, 3 a 15. E hoje estudamos Roma Pagan, que se refere ali ao período das pernas de ferro em Daniel 2, animal terrível espantoso Daniel 7, e o chifre de Daniel 8, né? Roma Pagan, que vai dos versos 16 ao verso 20. Colocando aí na nossa linha do tempo, para que você é, consiga visualizar, então temos aí Daniel 11, verso 2, Medo que vai do ano 539 a 331 antes de Cristo. Depois temos a Grécia, Daniel 11 do verso 3 ao verso 15. A Grécia dura do ano 331 a 168 antes de Cristo. Depois Roma, que vai do verso 16 ao verso 20, que vai do ano 168 antes de Cristo ao ano 476 depois de Cristo, e Israel, né? Esses poderes sempre dominados ali pelo inimigo, pelo dragão, Israel sendo mantido por Miguel, defendido por Miguel, o grande príncipe. A profecia é a história escrita antecipadamente. O anjo vai contando a história. Lembre-se que nem sempre um império termina e começa o outro. Normalmente, um vai caindo de poder e o outro vai subindo. O mesmo se acontece aí com. Roma pagã e a transição para o próximo reino que a gente vai ver no nosso próximo estudo. Mas vejam, é possível entender Daniel, capítulo 11, a palavra de Deus. O livro Eventos Finais, na página 14, diz assim: Os que se colocam sob a direção de Deus, para ser por Ele guiados, compreenderão a constante corrente dos acontecimentos que Ele ordenou. Porque Deus, na verdade, ele sempre avisa o que ele vai fazer. Eu tenho dito para vocês aqui as palavras de Amós, capítulo 3, verso 7, onde diz: certamente o Senhor Deus não fará coisa alguma sem primeiro revelar o seu segredo aos seus servos os profetas. Então ele sempre revela o que vai fazer, né? Sempre revela. Ai, ai, vontade de continuar estudando, né? Mas hoje a gente vai ficar por aqui. Eu fico maravilhado vendo como Deus revelou o futuro a Daniel, vendo como Deus tem o controle da história, né? E vemos que o que aconteceu se cumpriu e ter a certeza de que o que vem pela frente também vai se cumprir. E o que vem pela frente? A volta de Jesus, Maranata, chegou a hora, né? E você, tem se preparado para isso? Volte-se para a leitura da Bíblia, estude as profecias, tenha comunhão com Deus, isso é vigiar, não é? Estar esperando a volta de Jesus, se apegue às coisas espirituais, você só tem a ganhar, né? Vamos orar? Oremos. Querido Pai Celestial, Pai de amor e de bondade, eu louvo sempre o seu nome porque o senhor é bom. E Sua misericórdia dura para sempre. Estudamos mais uma parte de Daniel 11 hoje e podemos ver como o Senhor sabe tudo e tem o um controle da história em Suas mãos. Senhor, nós sabemos que o fim está próximo e te pedimos que, em Sua misericórdia, mantenha os nossos nomes escritos no livro da vida do Cordeiro. Eu te peço, Senhor, uma bênção especial. Para essas pessoas que estudaram comigo hoje e têm estudado a cada semana, eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. E aí, está gostando do estudo de Daniel? Se gostou, dê o seu positivo. Olha, se você não assistiu os demais, volte lá, desde o início do curso Daniel e vem seguindo. Até o nosso curso. Eu peço também que você compartilhe essa mensagem com outras pessoas. Vamos aumentar o número de estudantes das profecias da Bíblia Sagrada e por favor acione aí o sininho das notificações. Deixe o seu comentário também. Vou ficar muito feliz de ver aí você comentando esse estudo, você o apoiando ou divergindo, não importa. Perguntando alguma coisa, eu vou responder para você, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Mas como eu sempre digo, chegou a hora. Chegou a hora da volta de Jesus. Maranata, até o nosso próximo estudo.